Salve, salve, rapaziada. Indo pro trampo de Gol Turbo. Só vai, não era a quarta marcha que vocês queriam ouvir roncar? Muita gente pedindo aí pra acelerar de quarta pra escutar o câmbio roncando. Tá aí. Fica atento aí no canal, galera. Sábado agora nós vamos lá conhecer a oficina 2RH. Conhecer lá o pessoal, Digão, Diego Faustino. Vai vir uma surpresa pra vocês aí, hein? Se liga no canal. Buster. O carro, galera, tem que trocar o sensor de rotação. Você vê que puxa, mas ele vem falhando. Quando dá 5.000, 5.500 RPM, ele corta. Você vê que agora de quarta, na hora que o turbina deu pico, cortou. Então tem que trocar o sensor de rotação e já era. A gente vai ver se quinta-feira agora a gente vai trocar esse sensor aí. O carro acostumado a 7.500, 8.000 RPM. Pra gerar 5.500 e ficar dando uns pipocos, tá ruim, né? Chegar no túnel aqui, dá um corte. Túnelzão. Infelizmente colocaram o radar aqui no túnel. Tá foda. Já foi uma multinha já nesse túnel aqui. Não, foi no Outro. Receba! Acordar esse povo aí, caralho. Aí eu vou, pessoal. Próximo passo agora é colocar um câmbio BF e uma embreagem multidisco. Já era. Aí o carro vai estar do jeito que eu quero. Suspensão tá feita, a revisão tá feita. Agora mesmo só falta trocar sensor de rotação. Quando gravou o vídeo ainda não tinha a alavanca com sensor do guia nem nada. Mas desde aquele vídeo pra cá eu troquei umas coisas, troquei bastante coisa nesse carro. Troquei essa alavanca, coloquei o botão de corte da Lutz. Super indica esse botão aqui, é o novo, né? Vai dar pra ver aí direito. Da noite agora. Vai dar pra ver.
coloquei o volante da Lutz também, o de Camurça. Pra gente aí que tem carro turbo e anda no dia a dia, o volante é ótimo. E fiz mais umas coisas na estética do carro. Outra oportunidade aí que a gente vai gravando vídeo, gravar por fora do carro pra vocês verem como é que é o Gol. Peço desculpa aí pela qualidade do vídeo também. Meu celular que eu gravava de um S8, a fazer a filmagem em 4K, ficava top. Agora, aí o celular caiu no chão, quebrou. Eu tive que comprar esse aqui de imediato, Moto G8 Play. A câmera, não sei se a câmera eu sei que não ficou tão boa, mas o áudio, não sei, é a primeira vez que eu tô filmando. Então, se não ficar muito bom, eu peço desculpas pra vocês. O S8 já foi pro conserto. Logo, logo, os vídeos vão vir em boa qualidade aí. Vou postar um vídeo mais longo pra rapaziada aí. Também tenho que trocar os bicos dele. Esse carro tem 8 bicos, mas 4 de 40 e 4 de 60. Então não gera a potência que eu quero ainda pro carro. O carro chega aí nos seus 400 cavalos, mas quero colocar um pouquinho mais. Rapaz, essa subida aqui é braba, hein? Quando eu venho com o meu Gol aqui, galera, eu passo o primeiro cruzamento ali, vou lixando até o final. Aquele queimãozinho de embreagem, filho. Já por causa de rotação. É isso aí, rapaziada, tamo junto.